AddFX é uma função onde nós podemos combinar Sound Color FX e Beat FX. Por exemplo, aqui em cima eu tenho um Beat FX com 4 parâmetros diferentes. E aqui embaixo eu tenho uma mistura de Sound Color FX. Para habilitar a segunda função do Pad FX, o segundo Pad FX, pressione o Shift na sequência Pad FX. Então aqui, por exemplo, eu tenho um eco. Para editar esses efeitos, customizar, eu clico em Edit e aqui eu posso alterar os valores e logo aqui eu posso alterar o volume. Aqui abaixo é a mesma coisa, dependendo do efeito eu posso alterar o valor ou o volume. Então, só lembrando aqui, eu tenho duas opções de Pad FX. Pad FX 1, onde também eu posso editar cada pad, tanto o valor quanto o volume. E aqui abaixo, na opção de cima, eu tenho um efeito com 4 valores diferentes. E na opção de baixo, eu tenho 4 efeitos diferentes.